Voilà, il était 9h, la Kalunga, c'est l'église du coin là, a sonné, et nous entendons cette sonnerie toutes les heures et les demie de 7h du matin à 22h. La volta lá de Saragossa e assim só. Sim, toda a família joga música. A pianista, sim. Ele já me contou que no baixo tinha percussão, da guitarra. Qualquer dia temos uma orquestra ervite. Sim. Tudo de vocalista. Vocalista. Quantos anos tem? 12. 12. É assim que se faz. Para o ano, a tocar aqui em público. Américo. Não digas que já estou velho para a tua mocidade. Não digas que este é viejo para tu juventude. Se conheça. É. Vino, que vinho... Vino viejo. Vino velho. Está há muito tempo em... Tiene mais calor com a idade. Tem mais calor com a idade. É o que eu queria dizer. C'est Imanol ici pour le son de guitare. La musique. Crépuscule. Disseste que não servia para a forma do teu pé. Não sei que chinelo ou calças, mas de gente é que não é. Mesmo tu boa por fora, mas por dentro, coitada, és como azeitona seca, que espremida não dá nada. Não digas que, não digas que já estás velho. Para a tua cidade,
mais caro.